do nosso transmite. Fora fascistas do nosso transmite. Fora fascistas. E a mobilização pacífica, pero com toda a contundência que merece um posicionamento firme para não deixar que a ultradireita e grupos neonazis esfacem forte nem a La Verneda, nem al Clot, nem al Lloc. E de todo Barcelona, volem viure em bares solidaris, tolerantes, sem discriminação de cap tipus, compromissos amb el canvi social, amb la libertat e os direitos humanos. Volem viure em bares lliure de fascisme. Veïns e veïnes, coletivos e associacions, ens afegim a la campanya ampla e unitària que ja s'ha engegat a altres bares para trabalhar conjuntamente contra qualsevol forma de discriminação.